Olá pessoal, hoje eu estou mostrando para vocês aqui um delicioso pudim de leite condensado que eu gosto e eu resolvi mostrar para vocês aqui como é que a gente prepara esse pudim. Não é difícil, é fácil de fazer, tá? Então aqui eu deixei separado aqui os ingredientes, são 3 ovos, nós temos amido de milho, o leite condensado e o leite. Primeiramente, você pega 3 ovos, você coloca no liquidificador por mais ou menos uns 30 segundos para não ficar o cheiro do ovo. Em seguida, você acrescenta uma lata ou um potinho de leite condensado. Na sequência, 350 ml de leite, você adiciona 3 colheres de amido de milho. Aí você, tudo junto no liquidificador, você deixa bater por mais 30 segundos. Ou 1 minuto, mais ou menos. Depois você prepara uma calda e adiciona nesta forma aqui, ó. Essa forma aqui é muito boa. Você adiciona a calda e coloca o produto que você bateu todinho no liquidificador. Você despeja em cima. Em seguida, esta forma aqui, você deixa ela com um pouco de água dentro, tá? Mais ou menos uns 300 ml de água. Esta forma, ela não vai ao forno do fogão. Ela vai no fogo, na parte de cima. Aí você mantém tampada, tá? É uma forma muito boa. Você mantém tampada por mais ou menos 20, 25 minutos. De vez em quando você dá uma confirmada e acrescenta um pouquinho de água, na parte de baixo, um pouquinho mais de água, porque ela pode vir a evaporar. E o resultado, depois de 25 minutos, é esse, um delicioso pudim que a gente vai. Então tá cortando agora um pedacinho aqui. Esse pudim com certeza deve estar muito gostoso, né? E fica aqui uma dica para vocês, tendo uma oportunidade aí, fazer esse delicioso pudim, um final de tarde aí, uma sobremesa gostosa, não fica caro, tudo bem? Então aqui ficou uma dica para vocês, um delicioso pudim de leite condensado. Nós vamos dar uma paradinha agora, você já sabe para quê, né? E fica aqui então uma dica. Muito obrigado e até a próxima. Valeu, pessoal.